Poate aici, ce? Am uite, am tot stau așa, fac pe vrătiți. Hai, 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 na boa, na boa, ficar, Iura! Mãe, se ajeita, mãe! Se ela muda, ela cava, se ela muda. Olha, que negócio é o urbo, Iura! É que assim não é bom, não, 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 faz não, não, a porta de menino, faz um porta, se faz chute, sim, a base, base não foi. Base, sus, nós jogamos, jogando, nós jogamos, o sus era para a setca, a setca era a setca, a setca, da base, a setca, e depois hoje, a moto aí. Já que vês, a ser prostia, vai no jucaço, jucaço mal alto, jucaço. Ai, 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 ai. Olha, não classificar, vai, vai, apoio, vai! Jornalista, apoio!